Ainda não entrou aqui para mim. Oi. Você lembra onde tira os comentários? Estamos com problema para carregar esse vídeo. Vou sair e vou entrar de novo. Deixa eu ver. Boa noite, Cleide. Não tá. Eu vou entrar então com a Maria Auxiliadora, bem. Bela das Flores. Ansiosa. É? Acredito ansiosa. Ah, que bom! Deixa eu ver aqui. Agora tá entrando. Pronto, ansiosa. Ah, Cleide, querida. Raquel entrou. Solicitar para participar? Não sei. Vamos esperar o pessoal chegar. Raquel Perotti, boa noite. Boa noite, Raquel, querida. Saudades, Raquel. Saudades de todas vocês. Eu não vou carregar ao vivo aqui para mim. Vamos já, vamos dar as boas-vindas, então. Boa tarde a todos, meus queridos. Eu sou super pontual. E quero dar as boas-vindas a esse ano que se inicia, a cada um de vocês, que 2021 seja um ano de sucesso, de grandes realizações, de flores na confeitaria, que nós possamos vender muito e também propagar o nosso amor, a nossa alegria, né? Mesmo dentro da nossa confeitaria, nós podemos também deixar um pouquinho de amor para cada um. Hoje eu vou fazer uma florzinha, eu escolhi a Margarida porque ela é singela, ela é simples e é o bem me quer. É uma flor do amor também,
Ela se dá em inúmeras variedades, tem a campestre, tem a margarida tradicional, tem margarida repicada, tem margarida da árvore, enfim, se vocês jogarem no Google, vocês vão ver que tem muitos tipos de margarida. Eu vou fazer agora, hoje, para mim a margarida da minha infância, aquela bem tradicional, mas de uma maneira mais simples do que eu dei das outras. Cada vez a gente procura como ser humano, como técnica mesmo, ir evoluindo e simplificando a vida, os cursos, as técnicas, né? Hoje eu vou estar ministrando também essa live com uma porcelana fria, uma massa maravilhosa que eu fui aperfeiçoando. Ela é russa, essa receita é da Rússia. Mas eu fui dando minhas modificações. Nós temos para o mês, eu vou falando enquanto as pessoas estão chegando. Sejam todas bem-vindas. Maristela, querida, Márcia Castro, todas vocês, Raquel, todas. Eu quero deixar claro que a pedidos de muitas alunas, eu tenho recebido muito WhatsApp, que eles pedem para mim aula presencial. Se tudo correr bem, eu já deixei uma data marcada, que é 16 e 17 de março. É um curso avançado, um curso de rosa inglesa, que é uma flor bem complicada de montar, bem montada, a dália e a gardênia, que para mim também é uma das flores mais belas em termos para você decorar bolo. Então, essa aula vai ser presencial. Se porventura as coisas não derem certo por causa do Covid, nós vamos fazê-la online, reduzimos o preço e tentamos fazer online. Se não, vai ser presencial aqui no meu espaço, tá bom? Outra coisa, quem ainda não tá com a programação da semana, hoje eu vou dar margarida, como eu já falei, uma margarida tradicional. A origem dela é da Europa. E na quinta-feira, às 19 horas, deixam sempre esses dias, segunda e quinta, às 19 horas, eu vou estar ministrando lives, se Deus quiser. E na quinta-feira, dia 4, eu vou estar dando uma coleção, vários tipos de margaridas. São três ou quatro tipos de butterfly, das borboletas, tá? Eu vou dar fechada, aberta, pequena, grande, com movimento, para vocês colocarem sobre as flores e sobre os seus bolos, tá bom? Então, vamos começar, gente? Essa margarida aqui tão singela. Eu cresci num jardim em volta, eu morava em São Paulo. Agora eu moro em Santana de Parnaíba. Eu morava em São Paulo e ao redor é São Paulo, né? Alphaville é São Paulo. E então ao redor, minha mãe e meus pais tinham uma piscina bonita e em volta tinham essas margaridas. Então é a flor da minha infância. Tá bom? Quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Se você não conhece a nossa loja virtual, www.elo7.com.br. Mara Flores perguntou, você vende um galho de margarida dessas por quanto? Barra Jardim de Sucre. E quanto que eu vendo? Olha, eu vendo uma base mais ou menos assim, é 40 a 60 reais cada flor. Um galho assim, como tem. Olha, se vocês observarem, tem um botão pequeno que eu vou estar ensinando hoje. Quem ficar comigo até o final vai aprender. O botão verde, o botão médio, eu vou estar ensinando o botão. Tem um outro botãozinho, ó. Tem um outro botão mais fechado, mais aberto e ela. Então, depende. Você pode estar vendendo um galho por 70, 100, depende da sua clientela, depende do seu estado, da sua cidade, né? Então depende muito. Então vamos começar, gente? Já falei bastante, já saudei vocês.
Que o Espírito Santo nos conduza e abençoe a todos, invada todos os lares, trazendo muita paz e alegria. Eu vou estar trabalhando então, como eu falei. Vou tirar os comentários. Né? Vamos tirar os comentários agora. Participem do nosso grupo do WhatsApp. A Raquel está pondo aí. Para quem não conhece, a Raquel é minha assessora, ela que cuida de vocês, das vendas, das exposições, tudo é com a Raquel, tá? Ela é muito querida, é meu anjo da guarda e ela vai estar postando depois. No final, se ficou dúvida, anotem aí no papelzinho que depois no final eu esclareço, tá bom? Vou apresentar o material então. Miolo, cortador da pétala, cortador e frisador da folha e a sépala, tá? Então, miolo, cortador e frisador da pétala, cortador e frisador da folha e a sépala. Esse é o material. Cores: amarelo pro miolo, branco e verde. Opa! Essas três cores. Material: os rolinhos, né, da minha coleção Dresden. Rolinhos finos, agulha, boleador, tá? Alicates, arame. Eu vou estar usando, agora eu vou colocar meu óculos. Vou estar usando um arame 28 para fazer as pétalas. Vocês vão ver que ele é um aramado diferente, tá? E um arame 18, tá? 28 e 18. Se vocês não têm, gente, usem o número próximo, tá? Dois alicates, um de cortar e um de virar. Corantes da Lully Candy, que vocês vão encontrar na nossa loja. Um pincelzinho. Vocês podem estar trabalhando com Easy Paste, Bean Paste, Webby Clay, pasta de açúcar. A pasta que você quiser. Essa técnica que eu ensino é para qualquer tipo de pasta. Eu hoje vou iniciar com a minha porcelana fria, tá? Que chamamos de cold porcelana. Que eu vou estar em breve soltando um curso sobre essa pasta maravilhosa, tá? Não quebra a flor. Você pode, eu vou derrubar, não quebra. Você lava. Ela é muito boa, tá? Quem quer só pra pôr em bolo fake ou pra decorar arranjos, decoração de casamento, é ótimo. Então vamos lá, gente. Eu tenho aqui o meu miolinho tirado da própria margarida. Eu vou apertar bem com a pasta amarelinha, fiz uma bolinha e coloco aqui, tá? Aperta bem mesmo, porque eu quero pegar bem o... Essa é botanicamente correta, tá? Agora eu vou pegar aqui um arame 18, tá? Vou dobrar a pontinha uma vez. Uma vez, esse arame é forte, dobrei uma vez, tá? Pra fora. Agora eu vou pegar ele e vou dobrar em L. Faço duas dobras, tá vendo? Dobro uma vez e dobro em L. Se você estiver com cola, com pasta de açúcar, de alimentos, né, pra pôr no bolo, vai usar o CMC que eu já deixei no meu YouTube. Se não, eu venho com cola branca, que hoje eu tô usando a cold porcelana. E vou colocar aqui o meu arame. Por que que eu faço assim? Pra ele ficar bem firminho, tá? Essa técnica, você vai trabalhar com miolo mole. Não pode deixar o miolo duro, tá? Não pode. Agora eu venho aqui... A margarida, ela tem um gordinho, ó. Ela tem um gordinho aqui embaixo. Então, eu vou fazer uma bolinha. Vou passar cola. E vou enfiar. Faz uma bolinha. Que é aquele, é o cálice, né? Da margarida. Tá? Então, eu já vou deixando pronto. Com colinha, eu tiro aqui, eu já tenho a minha
aperta bem embaixo. Eu já tenho a minha margarida, o meu linho. Tá? Coloco aqui no meu suporte, tá? E agora nós vamos fazer deste tamanho aqui 20 pétalas a 20, de 18 a 22. Se você põe mais juntinha, você vai usar mais pétalas. Se você esparrama mais, vai depender muito de como você coloca mais junto. Nós vamos fazer essa agora, tá? Então agora nós vamos fazer, vou fazer duas porque eu já deixei aqui, tá? Pronta. Então guardo debaixo do vidro, lembram? Vamos reforçar conhecimento. Vou pegar um pouquinho de pasta, trabalhar com pouca. Eu tô passando um olhinho Johnson, porque eu tô com porcelana fria. Mas se você tiver com a Bim Paste, a Easy Paste, que eu gosto muito, ou a de Realística, que eu dei o curso, que é aquela que se mexe, que você põe nos bolos, corta, come, ela é molinha. Então, você vai usar a colinha de CMC, tá? Mas toda ela, a gente, e passa uma gordura vegetal. Agora, aqui eu só passei o olhinho, tá? Então, eu vou fazer uma bolinha, aperto bem, coloco aqui, tá? E vou abrir a minha... Eu tô usando uma placa de aramar e vou colocar aqui. Mas se você não tiver, eu posso estar fazendo de outro jeito pra você, tá? Então, eu vou cortar aqui, corte limpo, tá? Eu tiro. Olha que pasta boa. Vem aqui outro. Eu vou fazer duas só, tá, gente? Eu não vou ficar fazendo 20, eu já deixei pronta. Essa pasta aqui minha, eu coloquei gel branco. Essa daqui eu deixei natural. Eu fiz os dois jeitos para vocês verem, aí vai. Se você quer uma flor muito, muito realística, você pode deixar natural, nem pôr branco, tá? Mas se você quiser uma margarida mais verdinha, mais branquinha, é só colocar. Agora eu tô com arame 18, eu vou cortar apenas, por isso que eu falei que ela é prática, fácil e econômica. Eu vou cortar apenas 2 centímetros, só 2. Sabe o que é 2 centímetros? É esse pedacinho aqui, ó. 1 e 2. No caso, se eu for fazer 20, eu deixo 20 pedacinhos cortados. Como eu vou fazer só 2, eu vou deixar 2. Por quê? Porque eu vou introduzir 1 centímetro na pétala, o pulo do gato, e 1 centímetro no miolinho. Então, passo cola, como se fosse CMC. Introduzo. Aperto, dou aquela apertadinha básica e coloco aqui. Novamente, vou repetir. Coloco aqui. Introduzo com cola, tá? Pego agora a minha pastinha azul. Então, eu usei o cortador, o frisador e o meu, né? Agora, eu vou colocar ela aqui. Sempre é bom untar, não muito. Só a primeira vez que eu vou usar é que eu lavei, né? Não precisa ficar untando toda hora, não. Eu só tô untando, mesmo com o Easy Paste... Eu vou trabalhar assim. Dresden, que vocês encontram na loja, quem não tem. Eu vou agora afinar as pontas. Então, você põe as 20, corta as 20, põe aqui, faz rapidinho, gente. Aperta bem. Não, se você vê que ela aumentou muito, ó, de repente eu acho que ela aumentou muito, se ela aumentou... Eu posso vir aqui, ó, e recortar e tirar o excesso. Eu remodelo ela, né? Ó,
tá? Porque eu quero ela bem bonitinha. Às vezes a gente deixa um pouquinho mais grossinha. Afino. Vou pegar esse dressing. Afino novamente, tá? Ok. Afinei. Esse é só para tirar a marca do corte, né? Afinei. Venho aqui no boleador, tá? Aperto. Olha que delicadeza de pétala. Venho agora no meu aqui, ó, no meu, na minha espuma. E vou colocar aqui, ó. Eu quero aqui para baixo, meio onduladozinho, tá? Uma. Vamos repetir a outra. Aperta bem, né? Corte limpo. Coloca. Frisa. Olha que linda, gente. Se ficou alguma coisinha que te incomoda, um negocinho, sempre usa na margarida uma tesourinha, tá? E vamos colocando aqui. Espero secar. As pétalas eu tenho que trabalhar. Essa eu fiz branca e essa eu fiz natural, tá? Ó, pode jogar que ela não quebra, tá? Então, o que que nós vamos fazer agora? Qual é o pulo do gato? Na outra técnica, na outra live, a gente amarrava as pétalas embaixo, uma por uma. Essa não, é bem facinho. Ó, molha na cola e vou agora introduzindo. Pétala seca. Miolo molhado. Dois. Tá dando aí bem? Dois. Dois. Às vezes ela fica bem. Três. Eu gosto desse movimento, eu não gosto dela assim, estática. A margarida não é estática, né? Quatro. Vai muito do tamanho que você fez do jeitinho que você colocou. Cinco. Seis. Seis. Sete. Só pode ser 1 centímetro, senão ela vara do outro lado. 8, 9, muito mais fácil do que amarrar, né? Do que prender com a fita. 10, 11, 12. Se eu quero levantar ela, eu levanto mais um pouco para fechando. 12. Vocês vão ajeitando, tá? 12. 13. Muita delicadeza. Ó, essa tá compridinha, não. Às vezes a gente deixa um pouquinho mais compridinho. 14. Olha como ela já tá bonita. Agora eu vou fazer a parte de baixo. Na interseção, eu vou enfiando, descendo um pouquinho. É isso que dá naturalidade, por isso que eu falei que eu ia dar com uma técnica fácil. Mais fácil do que a outra live que eu já dei. 2, como eu falei, nós somos um ser humano em evolução. Ou pelo menos deveríamos. Então, a gente tá sempre buscando facilitar a nossa vida. Agora, você vai enchendo, você pode ir colocando nos buraquinhos, ó, tá vendo? Olha como ela vai ficando linda. Vou colocando aqui, tá? Normalmente, eu uso 20 pétalas, mas dependendo, pode ser até mais, 22, 24, Não fiquem presa a isso, fiquem presa a beleza dela final. Eu já me satisfaço com esse tanto de pétalas, tá?
Poderia pôr mais? Poderia. Poderia pôr menos? Também pode. Aí vai do gosto de cada um, tá? Agora, uma vez terminado, nós vamos esperar secar um pouquinho. Nós vamos fazer agora as sépalas, tá? Como é que eu faço a sépala agora? Vou usar o mesmo frisador da folha, da pétala, só que com esse cortadorzinho menor, sem aramar, tá? Então, eu venho aqui com o verde, tá? Venho com o verde e vou colocar a sépala. Normalmente, vai dar... Na verdade, são pétalas verdes, né? São sépalas, mas como pétalazinhas menores. Então, eu vou abrir... Eu vou abrir. Aí, se vocês quiserem, eu ensino o botão também, tá? Ó, e vou tirar. Às vezes eu uso 5, 7, ó, 2, 3, tá? 4, 5, 6, 7. O suficiente para mim cobrir aquele trabalho, a parte de baixo, 7, 8, eu vou cortar 8, que às vezes também estraga alguma, tá? Ó. Então, esse menorzinho, eu faço sépala e margaridinhas e os botõezinhos da margaridinha, tá? Então, eu vou deixar aqui. E vou agora, mesmo a sépala, eu vou usar só para fazer um charme. Só que agora nem preciso bolear, porque tá tão fininho, ó. Ah, eu quero dar uma boleadinha. Se você acha, pode pôr um pouquinho de amido de milho na mão, se você acha que às vezes sua mão é mais oleosa, ó. Só pra dar um movimentozinho na pétala, vem aqui. Vocês viram que instantinho que a gente faz uma margarida realística, ó. Dois. Três. Olha, gente, eu gosto. Na verdade, eu acabo gostando mais da sépala feita assim do que aquelas juntas. Do que aquela grudadinha. Principalmente na margarida. Fica muito... Você pode... fazer e depois dar uma volta, ou pode fazer antes, não tem problema, tá? Eu só tô fazendo pra dar um pouco, pra ela não ficar uma coisa... Eu não gosto nada parado, nada estático, ó. Tá? Eu acho que eu nem vou usar tudo isso, mas acabei fazendo. Se precisar, usamos a outra, tá? Deixa eu fazer, vai mais uma só. Ela tá bem fininha. Ó, agora eu venho aqui na minha margarida. Ó, ela ainda tá molinha. Eu posso subir mais se eu quero. Posso descer. Olha que linda que ela fica. Agora, o que que eu vou fazer? Venho aqui com a colinha. Não derrubei aqui. Ó, a colinha. E vou agora trabalhar. Eu fiz essa bolinha, né? Agora eu vou trabalhar aqui, ó. Um. Dois. Tá vendo? Eu vou cobrindo, ó. Três. Quatro. Cinco. Pus tão juntinho, eu vou espaçar mais. Seis. Porque como essa é tamanho natural, sete. Oito. Eu vou espaçar um pouquinho mais. Pronto. Só pra não ter que fazer mais. Dá umas oito, nove, né? E ela tem aquele... A margarida tem aquele... Aí, agora, eu vou ver onde eu preciso pôr mais cola, né, ó. Ó, mais cola. Quando ela estiver sequinha, eu venho e pinto, tá?
Se alguma ficar caindo para baixo, fica também delicada, tá? Também mostra a naturalidade. Eu quero levantar mais, eu levanto, tá? Ok. Agora vamos deixar secar. Vocês viram? Olha que linda que ela fica. Tá vendo? Depois eu vou pegar outra. Nós vamos pintar daqui a pouco. Ela não tá pintada ainda, tá? Enquanto ela seca e quietinha, eu vou ordenar aqui pra me ensinar pra vocês agora o botãozinho. Como eu faço o botãozinho? Só vou limpar aqui. Usem bastante esses paninhos também, esses lencinhos umedecidos. Eles facilitam bastante, viu, gente? Às vezes vocês estão... Cai uma colinha, ó, um lencinho umedecido, pronto. Então, agora, então nós usamos essa daqui. Agora, como é que eu vou fazer? Olha, esse botãozinho aqui, ó, esse daqui, tá? Esse daqui, eu fiz uma bolinha, uma pasta verde e coloquei... Acho que três pétalas fechadas e três para fora. Essa daqui é o botão verde. É a margarida que ainda não é margarida, né? Tá nascendo. Hoje, agora eu vou ensinar rapidamente essa. O que que eu fiz? Fiz uma bolinha amarelinha de isopor, tá? Isopor menorzinho. Também você pode fazer. Ela tem aproximadamente 1 centímetro de diâmetro, tá? Arame 18, ó, arame 18, eu dobrei, coloquei, aqueci no fogo e coloquei no isopor. Como é live, eu tô acelerando o processo. Revesti de amarelinho. Ah, eu não tenho isopor, ah, eu não tenho bolinha, não sei o que, não tem problema. Coloca aqui, dobra um arame, ó, dobra um arame. Eu fiz pra ficar mais leve. Passa na colinha, é que eu vou tirar depois. Passa na colinha, pronto. Já tem o mesmo miolinho aqui, tá? Menor ou maior, aí vai do seu gosto. Tá? Só pra demonstrar pra vocês. Então, como é que eu vou fazer agora com apenas 9 pétalas? Essa daqui, eu usei acho que 9 ou 12. Essa, eu posso fazer com 6. Eu vou fazer com 6 menorzinha, porque o trabalho é o mesmo, só para vocês aprenderem, ó. Então eu aperto bem, vamos reforçar conhecimento. Mãozinha, passo, unto um pouquinho a mão, óleo Johnson ou gordura, se for alimento, gordura vegetal, como eu tô trabalhando com a cold porcelana ou a porcelana fria, né? Amasso, aqueço bem e vou agora abrir do mesmo jeito que eu fiz do mesmo jeito que eu fiz as outras, a sépala, tá? Eu posso usar a sépala? Posso. Então eu posso usar pro botão, eu uso a sépala. Um, eu uso pra sépala e pro botão. Um. Ah, mas eu quero fazer maior. Que pode também, pode usar essa maiorzinha. Se você quiser fazer uma ela crescente, pequenininha, média, maiorzinha, você pode também. Fica bonito. Ó, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou fazer com 6, 7, 8. Deu pra fazer com 9 aqui? Eu vou fazer com 9, tá? Mas vocês podem fazer com 6, com 9, com 12, dependendo como vocês querem o botão, mais fechadinho, mais aberto, ele maiorzinho, ele crescendo. Fica bonito vocês fazerem essa escala de tamanhos, né? Pronto. Coloca debaixo do vidro, né? Então, vamos lá. Ai, pequenininho, tão simples, eu posso até bolear na mão, ó. Ó, coloco aqui e venho. Um, vou soltando, ó, um. Essa eu vou ensinar um outro segredinho
de margarida também para vocês, ó. Antes ou depois, dois, tá? O botão, ele não é aramado, ele é colado. Botão e sépala eu colo. A margarida maior é uma flor super singela, mas ela tem umas manhinhas, tá? Uns pulinhos do gato, tá? Quatro, tá tão fininha aqui. Cinco, ah, eu quero dar movimento, tiro a marca do corte, tá? Cinco, essa não tá bonita, vou deixar de lado, depois eu refaço, ó. Seis. É só mesmo para tirar a marca do corte, tá? Sete. Fazer com nove, então. Oito. Aí depois nós vamos pintar. Rapidinho eu já solto os comentários. Tá dentro do tempo, Bê? Sim. Aí não marca? Não. Ah, não. Tá aqui. Estamos no horário, sim. Tá? Então, como é que eu faço? Gente, ó, eu sempre faço uma mais, porque às vezes não sai bonitinho. Passo colinha no botãozinho, tá? Colinha. E venho agora. Começo embaixo e venho, ó. Ó, começo embaixo, cola e fecha. Um. Por que que eu faço amarelinha? Porque já sai da cor do dois, já sai da cor do... Se aparecer algum pedacinho, é a cor do miolinho. Três, tá? Três, aperto embaixo. Agora eu venho, agora eu vou fazer, ó, quatro, vou ajeitando ela. Mais fechada, mais aberta. Ela é... Margarida, você pode brincar com ela. Quatro. É uma flor assim, que eu falo que é bem... Cinco. Seis. Poderia parar aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês. Poderia. Já é um, se eu pôr a sépala, é esse botão aqui. Só que esse já tá com sépala, tá? Mas eu vou chegar aqui, no nó. Essa eu fiz acho com 12, 9 ou 12. Essa daqui nós vamos fazer hoje com 9, tá? Passa cola na interseção, tá? E vem. Um. Um, agora deixa ela um pouquinho mais aberta, um, pode passar nela mesmo, que é mais garantido, que você tem certeza que tá colando bem, um, mas cola ela, não cola a ponta, cola a pétala na metade, porque se eu quiser dar a sensação de abrir, ela abre, tá? E agora três, tá vendo que eu gosto de fazer uma mais, se tem alguma... Às vezes não ficou tão bonitinha a pétala, você deixa de lado. Ó, então tem três. O que que eu vou fazer nessa agora? Eu vou dar uns picotinhos, ó. É botãozinho. Cortar no meio, ó. Depois, se alguém tiver dúvida, pode perguntar à vontade. Tá? Só para dar mais graciosidade. Se você olhar, ó, faz aquela bolinha. Lembra que ela tem um cálicezinho? Eu já tô deixando pronto. Agora eu vou fazer cinco sépalas. Agora volta pro pequenininho. Por isso que eu preciso do grande e do pequeno, tá? Venho aqui, abro bem. Deixa eu amassar aqui, amassei, aquecer bem. Faz a bolinha, faz o cilindro, para ficar bem bonitinho. O mais fino que você conseguir, a delicadeza do seu trabalho tá aí, em como você abre a sua pasta, três, quatro, cinco, pode pôr cinco, eu acho que o botão nem vai tudo isso, mas eu vou fazer com seis, tá?
deixar uma a mais, que às vezes precisa, tá aqui, tá bom. Eu já cheguei a contar, cada flor, às vezes, ela não é uma rosa, que tem... É, a margarida é mais... Ela é mais desenvolta, ela tem mais... Não é muito certinha. Um. Dois. Sempre usando o frisador da sépala, do botão. É tudo frisador, um só, da pétala, tá? Todo esse material você vai encontrar na nossa loja virtual. Você que tá chegando agora, www.elo7.com.br, tá? Pronto. Ops, fiz o lado contrário. Pronto. Eu vou fazer essas porque acho que eu nem vou usar tudo, tá? Agora eu viro aqui de bruço, ó. Passo colinha, tá? E venho colocando aqui, ó. Um. Não é um botãozinho? Um. Dois. Olha como ela fica linda, gente. Essa live da Margarida tá muito mais realística e muito mais fácil do que a outra que eu ensinei, que era a Mava. Essa não, essa é bem facinho. Se você tem, ó, acho que já falta uma pétalazinha. Ah, tá aqui, pronto. Então, eu coloquei 3, 4, 5 sépalas. 5 pétalas. Na verdade, são sépalas, né? Mas, ó, ela tá, olha, tá certo? Faz aquele coisinho aqui. Pronto. Agora, vamos... passar a fita floral. Eu vou pegar essa inteira. Para quem não sabe, eu uso um porta durex. Para quem não tem a maquininha. Eu tenho, mas no final eu acabo gostando mais do porta durex, viu, gente? Acostumei tanto com ele para dar aula que agora eu me ajeitei. Ó, passa a fita, como de costume, como nas outras lives. Tudo tem... Ah, mas ele é encapado. Não importa, tem que passar a fita floral. Olha, tá caindo muito e eu quero ela mais fechadinha. Eu venho com a cola agora e vou dando os... Mas lembrando de passar só metade, tá, gente? Porque se eu quiser... Ah, eu achei que ficou muito. Pode tirar? Pode, ó. Lembra? Vamos reforçar. Tiro por baixo. Tá? Pra ficar um acabamento perfeito. Tá? Agora eu vou fazer a mesma coisa na outra e já vou pintar e vou montar, tá? Gente, eu nem vou passar na outra que vocês já sabem como é que passa, eu já ensinei, eu vou pintar. Sobrou, material não se perde. Só porque eu falei que não se perde, ele caiu. Acontece, viu, gente? Olha, agora eu vou usar a cor... Eu tiro aqui para não contaminar minha placa. A placa é branca, tá? As pétalas que nós fizemos no começo da aula aqui. Agora eu vou pegar as minhas cores, ó, amarelo, mais amarelo, verde e um laranjinha, tá? Vou pegar uma folhinha de papel, porque eu gosto muito de trabalhar. Além do papel descarregar para me ajudar a pintar, ele dá o branco que eu preciso, né? Às vezes você tá usando tua mesa, o teu mármore de outra cor. Como é que eu faço? Com um pincelzinho redondo, de cerda redonda, eu venho agora aqui com uma pitadinha de amarelo e vou colocar um pouquinho mais de amarelo. Vou usar esse primavera, que eu acho ele muito natural. Eu vou deixar esse de lado. Ó, venho aqui. E vou dar uma pintadinha na... Este miolo é tirado do natural. Lá no meio, eu vou pôr um laranjinha. Que ela tem isso, né? Mas ela foi tirada do natural, tá?
Eu tô assoprando porque eu não vou pôr no bolo. Agora, misturando o amarelo com um pouquinho deste, do mostarda com um pouquinho do verde, eu vou fazer isso, ó. Ó, eu vou dar profundidade na minha folhinha. Lembrando que menos é mais, põe um pouquinho, tá? Aqui também eu posso pôr, eu gosto de pôr uma pitadinha, que eu acho que nada é tudo muito branco, ó. Essa eu fiz transparente. Se vocês quiserem deixar ela mais branquinha, na hora que vocês colocarem a massa, põe um pouquinho de gel branco na pasta, ou de Easy Paste, ou de pasta de chantilly, ou de açúcar. A pasta que você estiver usando, tá? Quer deixar mais branquinha? Vou pôr um pouquinho mais de verde aqui. Olha que linda que ela ficou, tá vendo? Ó, eu gostei. Se você quiser fechar, o mesmo processo, você vai com o tempo em casa, vocês vão pintar mais, vão passar a fita, tá? E eu vou colocar aqui. Olha, esta é com branco e essa é natural, tá? Lembrando, então, que a margarida... Ó, a marga... Pra cá? Isso. A marga branco e natural. Lembrando que eu posso fechar, eu posso abrir, deixar ela mais reta. Aí vai do gosto de vocês. As pétalas são... eu coloquei pra secar com arame. Mas o miolo permanece mole, tá? Molinho pra você poder enfiar. Se você esperar secar, você depois... não consegue essa delicadeza. O mesmo processo, aqui eu vou cortar também um pouco agora a sépala. Já estamos finalizando para dar o horário para vocês perguntarem, tá? Mesmo processo, verde aqui, ó. Pinto aqui, entro com um pouquinho de verde aqui nas de fora. Eu gosto de passar, tá? E um toquezinho de verde. Porque ela é botãozinha, ela tá nascendo. Dou uma tombadinha, não gosto nada muito, muito duro, muito reto, tá? Eu não tenho tempo pra fazer, gente, a folha. Mas a folha, coloca na placa aramada, corta, frisa e coloca que vocês vão ter essa folhinha aqui, tá? Não tem ciência nenhuma. Vamos abrir pra tirar as dúvidas, gente? Bem... se alguém tem alguma dúvida, alguma coisa, podemos já colocar. Você coloca? Porque nós temos 15 minutos, acho que 10 minutinhos só. E aí, gente, esse vídeo, assistir esse vídeo ao vivo, 16... Então, o que vocês acharam, gente? Tem alguma dúvida? Tá bem explicado? Se vocês gostaram, joga um coraçãozinho. Kátia entrou. Gente, quem entrou agora e perdeu essa aula das margaridas, é só assistir no YouTube, vai ficar também no Instagram, IGTV, no YouTube, tá? E na próxima quinta-feira eu vou estar dando uma coleção de borboletas. Amarelas, vermelhas, pretas e brancas. Tá? Então, quem... Oi, Maria, esses talinhos secos é de pasta? É. Eu já dei a live dos galinhos de pasta. É só vocês mexerem lá no... Silvana, querida. É só você mexer... É só entrar no YouTube, se inscreve no meu canal que eu dei a aula. Eu já ensinei os galinhos secos, tá? E na quinta-feira nós vamos estar ensinando as borboletas, tá bom? Ficou alguma dúvida, gente? Não? Fácil, né? Então, todo o material vocês vão encontrar na nossa loja. O pequenininho, nós fizemos a sépala e os botões. Os maiorzinhos, o maior, nós usamos pras pétalas.
usamos o frisador para tudo, para sépala, pétala, por isso que eu falei que era muito prática, e aramamos com 2 centímetros apenas, um introduz, o outro fica para fora. Mara, vou entrar, entra Mara, que a aula foi muito boa, tá? Vou comprar. E o miolo, gente, é natural da vou até virar aqui, ó. É da própria, tirado da própria margarida, tá? Tudo botanicamente correto, vocês encontram na nossa loja. Obrigada, professora. Ficou muito mais fácil assim. Verdade, porque aramar, gente, os arames estão sumidos no mercado. Aí eu tô usando arame nacional. Aí o arame tá caro. Então, você corta com 2 centímetros, não precisa usar mais 7 centímetros para por cada 20 pétalas com 7. Não, agora é um. Eu usei com um bastãozinho desse, um arame, e com 2 eu fiz todo esse buquê. Então, usa muito pouquinho, tá bom? Feliz ano novo para vocês, que 2021, para quem não estava no início, eu desejo muita saúde em primeiro lugar, fim dessa pandemia, oremos para que isso cesse e que brote em nossas famílias o amor, a paz, a alegria, e na nossa confeitaria que brote muitas flores, que venha perfumar a sua vida, venha colorir a sua confeitaria e agregar valor. Tá? Aula maravilhosa, parabéns, professora. Obrigada, querida. Um pequeno bolo. Hoje eu estava conversando com o pessoal no WhatsApp. Um pequeno bolo simples, um bolinho que você faz mais simples possível. Faz uma coberturazinha. Qualquer dia eu vou dar um bolo para vocês, bem simples, com uma cobertura rápida de chantilly. E aí você joga uma flor, uma margarida, né? Agora, uma borboleta em cima do bolo já agrega valor, tá? Talvez no começo é mais difícil você vender separadamente as flores, mas o Edson Mesquita deu uma live, tá lá no meu YouTube, como vocês alcançarem maior visibilidade, ganhar mais clientes. É só entrar lá. Que esse ano a gente possa crescer muito. Tá bom? E tu tem essa massa para vender? Olha, nós vamos começar a vender essa pasta, mas eu tô achando melhor, em vez de a gente fabricar essa pasta, essa porcelana fria, talvez eu vou dar o curso que vai ser vendido, um curso que não é um curso bem barato, que você assiste vendo eu fazer quantas vezes você quiser. Naquela plataforma da Eduz. Então eu coloco lá o curso, vocês podem comprar e aprender. Melhor, porque comprando vocês vão comprar uma vez e o curso vocês vão fazer quantas vezes você quiser a receita, tá bom? Eu tô usando muito pasta, como eu tô dando muita aula, muita encomenda, então eu tô indo para porcelana, mas vocês podem fazer com qualquer pasta, repito. Você vê Maria Edson Mesquita? Em vez de quando eu vejo. Agora ele também pegou o Covid. Nós ficamos um pouco afastados. Mas eu sempre falo com ele. Tá bom? Se vocês tiverem alguma dúvida. Tá bom, gente? Um beijo. Eu vou ter que sair porque senão a gente perde uma hora só. Tá bom? Quem perdeu, gente, assiste. O meu beijo. Se inscreva no meu canal, visite nossa loja e na quinta-feira eu espero vocês, tá bom? Tava com muitas saudades. Um beijinho.